Menina brava, calma, cheiro, calma. A cobra é da titiça. A cobra é minha, cheiro, não pode ficar brava assim, não. Não pode ser brava assim desse jeito, não. Ó, boazinha. Calma, cheirão. A cobra é da titiça. A cobra é da titiça, não é sua cobra. A cobra é da titiça. Ó, calma, calma, cheiro, calma. Calma. Menina folgada. Calma, ó. Tô colocando a cobra pra você. A cobra é minha, cheiro. A cobra é minha, cheiro. A cobra é minha, cheiro. Cobra da titiça. Vamos papar, cheiro? Vamos? Vamos lá, papá. Vem, papá, vem. Vamos papar.